Itahakat ba iha munisipi ba manaruh hamudu kamanya Belon Humberto dos Santos. Dibe maka serelata ba ita hotu kona ba informasaun kona ba Polisi Unidad di Patrulhamento Frontera UPF no Falintil Forza Defesa Timor-Leste FFDTL iha quinta-feira kalan captura membro PCT na inhitu iha área Tunubibi nebe tenta lihusi dalang ilegal ba Atambua. Dirmai ita akompanya informasaun hamudu kusi munisipi ba manaruh. Comandante Unidade de Patrulhamento Fronteira UPF Companhia Tunubibi, Inspector Paulo Assis Belo Baer Tetalia, posto UPF Tunubibi, sexta-feira, semana informa. Membro Hiragne captura Lihusi, operação conjunta IHA Zona Fronteira. Ok. Operação Irenehalo, Laos, foi em Rock Mahalo, mas é a rua em 2019, Nehalo Kedona. Irenehalo sabe continuação dele. Também tinha Antina, mas foi em agosto, setembro, e tinha cidadão, essa jovem Serne. Jovem Serne, para abrir que a sua neva, para quando vai pegar essa peça dele. Também, quando foi em agosto, setembro, né, a mim sempre monitor, stand-by, para a rede de maluco Serne. Lembra que a realidade é o cala. Tuco Santos Serne viu. Que a me captura cidadão na Ihira, né? Lembra que agora não é, né? É para estar o processo baú, para baú, a comando, entrega para o comando município, para estar o processo de continuação, né? Cira Macatena. Mas você não é mais antiga, você tem a mãe? Ele é feito na Ihira ou mãe na Ihira? Feito na Ihira, mãe na Ihira, a muito Cira Macatura, né? Mas ou menos, o Cira na fila de Tonanca ou se foi na Tama? Cira na Tama. Sila na utama, na paritan si parlamento utama, tapa aro oras na daw, ita tene kata, ita niya estado mo sa fosa ite or estado presidensya, tama moras COVID ne, tapa ne maka nga ami ne, nuda sigurasa, fosa ruane, hamutu para vigilance mo, makas ba iya ka area frontera para ita ne sila daw siya nila bela bamay, tapa sila kwando ba ne ba, ita tene kata sila Indonesia ora emamate barak. Sira baneba, sira lorifali moras tebay, daid ba sirne familia, antaw, daid utang pabisino sirne, antaw ita timor sirne, daruma susarituwa. Tambah nema ka ame tenki bisila si masibu ba iya area frontera ne, para moras ne label ne daid ma ito. Paulo Assis Belo confirma, membro na inhitu ne, poin atu hakat ba Nusa Tenggara Timur NDT, objetivo atu saya sabu ka penggesahan. Tuir info, los. Tuir informasaun, kalau fokus bersimu. Tambah itinerary area frontera ini itinerary luang kalah. Nebe ke informasaun ini yang baru barak mengliutiana. Barak mengliutiana. Agora rau foi o recalo que a captura se lahira. Sorin Seru, presidente comissão regulador, arte marciais, CRAM, região Bobonaro, José Ramos Ateden, CRAM, po competência, ba autoridade de segurança, atu halo atuação ba grupo arte marciais refere, tamba governo seira po autorização, atu halo atividade. Ela foi licença mesmo, atu ba sabe com o Unido. Tamba, que tinha estado assim, lá foi talão. La fobia vai ser para passar para ali, sabe, minha nação. Agora, e minha nação cria a condição. Prepara a lei, se é certo, se é documento completo, e a CRAM, para o Ministério Notariado, completo, anuncia, se é pela criativa, ela auxilia. Mas agora, a lei, lá foda, para você atuar com a nação, a usina indonésia. Além da capturação, o membro PSAT. UPF no FFDTL mos captura comunidade Sira nebe halo actividad negocio mina no cigarro ilegal iha zona frontera. Polícia Unidade de Patrulhamento Frontera no Falintir Força Defesa Timor-Leste FFDTL apela pa comunidade Sira atu colabora ho autoridade de segurança no defesa ho di combate surto COVID-19. Tamba da daune estado Timor-Leste implementa hela estado emergencia. Kusi municipio Bobonaro Humberto dos Santos ba RTTL.